Você já passou noites sem dormir por causa do nariz entupido do seu bebê? Ou já teve dificuldades para respirar por causa de um resfriado ou alergia? Se sim, temos a solução perfeita para você. O aspirador nasal elétrico. Com sua tecnologia avançada, ele é capaz de remover a sujeira e o muco do nariz do seu bebê ou de você mesmo de forma rápida e eficiente. Com apenas um toque de botão, você pode limpar o nariz do seu bebê sem causar desconforto ou dor. Ele possui 6 velocidades de sucção. Além disso, é fácil de usar e limpar. Ele vem com um conjunto de bicos de silicone macios e laváveis, que garantem a higiene e a segurança.